E aí, galerinha, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal Davi Games Silva Faria. E no vídeo de hoje eu vim para mostrar a vocês, fazer um tutorial aqui de lareira. Eu esqueci de colocar isso aqui. Aí ficou mais bonito agora. Uma lareira automática. Clica aqui, a lareira abre. Clica para baixo, a lareira fecha. E eu vou te mostrar isso agora. Se você não deixou seu like ainda, deixe seu like e se inscreva. E clique no sininho para receber as notificações do canal. Pronto, galerinha. Eu já estou com os itens. A gente vai utilizar tijolos. A gente vai utilizar o bloco do Nether. Netherrack, alguma coisa assim. A pederneira. Uma alavanca, uma redstone, um pistão grudento, umas barras de ferro e laje de tijolo. Primeiramente, a gente vai pegar os tijolos, subir 3. Aí aquela parte ali vocês deixam. Vocês vão quebrar 2 aqui. Eu já arrumei ele para ficar bonitinho. 2 vão colocar tijolo aqui. Vou pegar a Netherrack, colocar aqui, aí, assim. Vou pegar a pederneira, colocar aqui. Desculpa, galera. Aí, coloca aqui. Eles vão colocar uma alavanca ali. Ó, já quebrei ali direitinho. Vão vir assim, colocar redstone ali. Aí vocês vão vir descendo. Assim, aí eu já coloquei o bloco ali, deixa eu colocar de novo. Eu coloco aqui, aí já vai conectar. Aí, pronto, fechei. Mas só que tá parecendo a beiradinha do fogo, não tá? A gente vai chegar aqui, a gente não vai usar a barra de ferro ainda no momento. A gente vai chegar aqui, vai colocar aqui, sim. Eu vou subir aqui, sim. Vou dar mais uma subida aqui pra tampar atrás também. Aí vocês podem fazer isso na sua casa, tá bom? Aí vocês põem uma barra de ferro aqui. E agora vocês vão fazer o quê? Sobe aqui. Bugou um pouquinho ali. E aqui. Aqui. Aí vocês sobem bastante para poder ficar parecendo uma lareira. Aí, galerinha, na hora de tampar, para não interferir na ligação de Sony. Não, aqui eu fiz errado. Tem que colocar assim aqui. Aí. Para não interferir na ligação de Sony, se vocês colocarem isso aqui, vai desligar o outro lado lá. Por quê? Tá vendo? Essa redstone aqui, ó. Essa redstone ali debaixo da alavanca, ela já é ligada num outro pistão. Entendeu? Então, a gente tem que pegar a laje de tijolo, meio bloco de tijolo, coloca ali, aqui e aqui. Aí, em volta, vocês vêm passando para poder ficar bonitinho. Até ali, mais ou menos. Vou colocar aqui, ó, na sua casa. Aí você pode fazer dos blocos que você quiser, a laje e também o piso. Tá bom, galerinha? Esse sistema de redstone aqui, eu vi, foi no canal do YouTube Gabriel JF Brasil, alguma coisa assim. Tá bom, galerinha? Você que ainda não deixou seu like, deixe seu like e se inscreva no canal. Aí, galerinha, aqui em cima vocês sabem, podem fazer o quê? Vocês podem pegar aqui. Galera, o que tá aqui, só eu mudei, eu coloquei no clássico, eu coloquei igual de PC. Tá bom? Mas tudo que tem aqui tem no normal, no Pocket. Se vocês querem que eu mostre pra vocês como que eu fiz pra poder fazer isso aqui, colocar o inventário assim,
Coloca lá nos comentários. No campo dos comentários. Cadê a teia? Ele tá aqui. Vocês podem fazer assim, ó, galera. Pegar esse daqui. Ó, aí. Não, ali não. Aqui, sobe. Aí quebra aqui. Aí coloca uma teia. Deixa pra ver se eu encontro a teia. Como eu já utilizei a laje. Teia, cadê você? Aqui a teia. Aqui, ó. Vocês podem pôr ali. Pera aí. Pronto. Vocês podem fazer assim, ó. Pra ficar bonitinho. Ou também vocês podem fazer assim, ó. Pra dizer que tá saindo. Saindo fumaça. Entendeu? Assim, ó. Ficou bonito. Aí chega aqui. A pessoa vai clicar, vai abrir. Aí quando a pessoa quiser desligar, só fechar ali. Tchau, galerinha. Muito obrigado por ter assistido. Valeu. Fui.